E aí, galera, firme, forte e com fé em Deus mais um dia aí, né? Graças a Deus, só temos a agradecer a Ele. Bora, meu povo, bora, meus seguidores, lá, os meninos Pepino, galera, lá no YouTube, dê essa força, dê essa moral. Curta, compartilhe, se inscreva no nosso canal, deixe o seu joinha, que é totalmente gratuito, galera, pra fortalecer aí nosso canal, os meninos Pepino. Então, é isso aí. E também estamos lá no Instagram, né? Os meninos Pepino, lá meu irmão posta stories diariamente, então... Desde já, galera, peço desculpa aí nossos seguidores, né, pela falta de... Não ter tido tempo de ter feito conteúdo aí pra vocês. E a nossa realidade é essa aqui, ó. Então, vou falar pra vocês aí, né? O assunto que iremos abordar hoje aqui é sobre essa dificuldade que estamos tendo aqui na nossa roça com a falta de colaboradores, né? Então, você pode ver ali aquela parte... Veja. Ali só é repolho, tá, gente? Olha o mato. Então, essa semana aqui pra gente é a semana decisiva. Então, vou falar pra vocês aí, né? Como é que tá o desenvolvimento desse repolho. O repolho... É o Toquita e vida que segue. Vamos nós. Então, galera, falei pra vocês. Essa limpa aqui era pra ter saído fora a semana passada. Só que devido aqui a correria, como pra gente aqui tá demais. Chovendo também. E foi muita chuva também. Então foi uma cascata de problemas que aconteceu aí devido aí a chuvada, né? Que aí é quando Deus quer e Deus manda. E outros fatores que influenciou aí pra esse repolho estar naquela parte ali, ó, no mato que tá. Essa outra partezinha aqui, tá, o mato ainda aqui, tá. É, mas esse é o contra, né? E o pós dele é esse aqui, ó. Você pode ver que ele tá um repolho aqui, né? Pelo fato do maltrato que ele tá tendo. Um repolho com 36 dias tá sendo hoje, né? Ele era um repolho que era pra estar num desenvolvimento bem melhor. Era pra estar fechando o coco, né? Já era pra estar fazendo um formatozinho de coco. Feito era pra estar um pé desse aqui, ó. Tá vendo assim, ó. Você vê como tá bastante limpo esse outro aqui, ó. Então... Isso aqui pra gente é gratificante pelo fato de você não tá dando o trato que era pra ter, né? Ele tá desse jeito, né? Ele tá desse jeito. Então isso aí... A gente fica um pouco triste, né? Os dois lados da moeda, a gente fica um pouco triste. E o outro lado da moeda é porque pelo fato que ele não tá tendo trato, assim, você vê que ele tá um repolho... É sadio, né? Entre aspas, porque... Mais sadio ele estaria aqui se ele tivesse um repolho, tivesse com toda a sua adubação correta. Ele pelo menos tivesse todo limpo, porque o adubo não era... Com toda a sua adubação correta, com a sua limpa, tivesse dentro do cronograma que era para ser programado aqui, que na real esse repolho aqui já era para estar na terceira limpa. Tá sendo, tem parte que está sendo na segunda limpa, outra parte foi lá em cima, está sendo ainda finalizou a primeira limpa, está mais ou menos com uns 15 dias, então essa foi a nossa dificuldade, né? Não, então... Você vai mostrar esse rega aqui, ó. Foi limpar a semana passada a chuva, né? Só foi mudar o mato de lado, gente. Exatamente. Como já vem demais. O mato já vem aqui, não dá trégua. Então, galera, o que eu quero falar pra vocês é isso aqui, né? A nossa realidade do campo, quando cada dia que se passa, tá sendo mais escasso a mão de obra. Creio eu que não só é aqui na nossa região. Em toda a região tá tendo essa dificuldade, então... No Brasil inteiro, né, que eu converso com gente lá do Rio Grande do Sul, do Norte a Sul, do Sul a Norte. Vamos conversar aí com bastante pessoal, né, da turma da Bahia, a turma do Rio Grande do Sul, de São Paulo, Minas Gerais, a turma aqui do Norte. Então, sem falar o nosso estado aqui, né, vizinho aqui a gente, que é o Nordeste. Então, essa é a dificuldade. Eu tava até conversando aqui com meu irmão outro dia. Do jeito que vai, meu pessoal, eu acho que o pequeno agricultor... Creio eu que os dias dele estão sendo contados, né? Pela dificuldade que estamos tendo dentro do campo, justamente as divergências, né? Que é o que? É a falta de trabalhador, é os insumos aí. O ano passado foi lá em cima, esse ano, graças a Deus, deu uma baixada. Um pouco, né? Então, isso aí, a gente dá um alívio, dá uma respirada. Então, essas dificuldades que encontramos dentro da roça faz com que a gente reflita e comece a pensar, né? Será que vale a pena investir? Porque a gente, nós que trabalhamos aqui na roça, nossos irmãos aqui, a gente não gosta de plantar uma verdura para ver. Tá desse jeito assim, não. Né? Isso aqui pra gente parte do nosso coração, pelo fato de a gente não ter tempo de dar o trato necessário, né? Porque aí tudo influencia. É umas frases que eu vou implementar aí para vocês de novo. Toda verdura, ela gosta do trato no tempo certo, né? Isso aí é o que eu falo para vocês diariamente. Diariamente aqui é o que eu falo para meus irmãos, né? Mas sempre eu abordo essa frase aí para vocês. Por quê? Qual seria o trato do tempo certo, né? A aração, você fazer a preparação do solo. Tudo isso aí vai influenciar na durabilidade da sua verdura, e né? E o desenvolvimento dela, né? A longo prazo. Então isso aí que é o quê? É o adubo que você vem botando desde já, que é a preparação do solo. Que vem aqui, a gente faz a preparação do solo, é com esterco, né? Que é a famosa merda da galinha, ou se não a palha do arroz aqui, que é a cama da galinha. Então tudo isso vai influenciar lá na frente. Lá na frente quando? Isso aqui, ó.
Tá vendo essa parte aqui, quando ele tá bem tratada, você pode ver. E tá uma folhagem bonita, tá, ele repolho tá limpo, não tá com inseto, né? Aqui é a colar que você vê um tem, pé. Tem, né? Não é 100%. Aqui é a colar que você vê um pé, eu já vi um pé aqui, vou mostrar aqui, tá vendo? Nem tudo é flores, galera, na roça. Você vê um pé desse aqui, ela tá por aqui, ela já tem. Ó, vou olhar aqui, ele tá, tá vendo? Tá um pouco ratadinho então, assim, ó. Isso aí é a nossa dificuldade. Mas vamos aqui passar um inseticida nele pra combater, se Deus quiser. Exatamente, então é isso aí. Vou mostrar aqui a outra parte, vem pra cá. Pronto, tá aqui, entra aqui, ó. Nessa lei aqui. Então, vou mostrar aqui a parte pra vocês. E aqui é o famoso alinho, né? Esse alinho aqui. Pronto, galera. Aqui no alinho ele não cresceu tanto porque mexeu mais com a raiz dele, né? Já deu bastante dificuldade aqui pra gente. Então, ó, vem pra aqui, ó. Esse aqui é tudo repolho que tem aqui. Ih, tá, como é que tá? Abre mais a bola, mas no mato maior. Tá cheio de lagarta ele. O repolho. Olha o repolho. Dentro do mato, gente. Olha pra aí como é que tá. Tá vendo? Você pode ver, ó. Tá vendo? Tá limpo. Ó, o menino vem limpando ali, ó. E aí, coco? Então essa é a nossa dificuldade que encontramos aqui. A gente fica cabisbaixo, fica triste um pouco, né? Porque quando você começa a limpar essa parte aqui, ó, a verdura sente bastante, ela começa a murchar porque o piqueiro vai mexer. Você mexe com a raiz dela, tá vendo? Você está arrancando samboco. Samboco, eu falei isso aqui, ó. Você vem aqui, ó. Se não souber arrancar, gente, tá vendo? Vem assim, ó. O que você puxa, aí já afeta diretamente ali a raiz dele. Aí você pergunta aí, né? Passa um herbicida. Por que você não passa um herbicida? É porque você não passa tal herbicida? Cara, é... Agradeço aí pela sua sugestão, né? Mas, devia de fato, tudo é conforme o nosso bolso. Então a gente não pode adiantar a carroça na frente dos boi ou dos cavalos, independente seja lá qual for a sua região aí. Aqui a gente chama dos burros, né? Mas... quando a gente vai andando conforme o sapato vai, quanto mais aperta no nosso pé, mais dificultoso fica, ruim, fica mais dificultoso para andar, né? Então é justamente dessa forma aqui a dificuldade que encontramos aqui na lida do campo. Então você pode ver, ó, depois disso que era para estar bem desenvolvido, tá? Infelizmente não está. É feito, vários seguidores perguntou aí, é porque não passou um herbicida. Mas não inventaram o herbicida ainda, pra você passar por cima. Não sei, né? Se tiver algum aí, pode falar, galera. Se tiver algum aí, então dê uma dica pra gente, né? Mas até aqui agora na nossa região não chegou, então essa é a dificuldade que encontramos. Vou falar, galera, um pouco aqui pra vocês aí em cima, do pepino que já tá plantado. Foi plantado véspera de feriado, dia 6 da semana passada, foi até na quinta-feira. Essa parte aqui foi limpa, galera, ó, como tá. Então, ou seja, é saindo dessa parte aqui, onde o mato é maior. Ah, repara aqui. Já caindo aqui para justamente o mato não crescer demais. E se ele afetar outra vez aqui, já tá afetando ali. Então, vai ser difícil demais de recuperar ele, né? A questão da produtividade aqui vai cair bastante, porque o que ele quer é isso aqui, ó. É trato no tempo certo. Limpo, então, ele fazer pé e botar um coco de 6 quilos. É isso aí, ó. Você veja aqui, ó, tá vendo? Isso aqui foi o inseticida que passamos hoje, ó. Tá morta, pega como ela já tá. Ela tá morre, mas não morre. Então, tá vendo? Feito, eu falei pra vocês. Sempre vai ter um pezinho ou outro ratado. E aqui na nossa região é inevitável você ficar 100% limpo. A não ser que você pegar uma época que tenha menos praga, aí você consegue tirar um repolho 100% limpo, né? Ou você passar o herbicida todo dia, né? É, controlado, né? A gente aqui... teve uma cascata de fatores aqui que a gente não teve condições de controlar o veneno. Então, de uns 15 dias para cá foi que a gente está conseguindo controlar, né? A gente está passando aqui dia sim, dia não. Só que essa semana aqui eu estava conversando com o meu irmão, a semana para a gente aqui é primordial. Por quê? Esse repolho está em véspera de seus 40, fechar, 45 né? dias, né? Então, quando ele começa a fazer o formato do seu coco aqui, a gente não pode dar mais esse vacilo aqui. Porque se der esse vacilo aqui, onde ela tiver... quase 80%, 90% do repolho dá bichado, né? Então, você em uma roça aqui... O que é o repolho bichado? Repolho bichado que eu falei é aquilo ali, a lagartinha tá... Ele fica aquele branquinho, só a borrinha meio branca, então, né? Descascado. Em vez de você tirar uma parte aqui saudável na hora do corte, você vai tirar aquela parte, vai descascar uma coisa e outra, então ali você já tá perdendo produtividade, né? Questão de rendimento, então isso aí afeta bastante. Então, essa semana aqui pra gente, iremos controlar aqui o máximo, né? A questão do inseticida pra justamente... o que tiver de limpar, vai ser limpar aqui com a graça de Deus, se Deus quiser. Amanhã, 4 horas da madrugada, tá aqui, viu? Se Deus quiser. Então, galera, aqui eu vou mostrar pra vocês como é que tá o desenvolvimento. A criancinha, né? A criancinha tá no solo aqui, então vamos entregar na mão de Deus, seja feita a vontade dele. Aqui era a terra do rasteiro. Aqui era a terra do pepino rasteiro. Você pode até analisar, a gente botou até uns pepinos aí de rasteiro pra segurar a fita. Aí, ó. Então, e agora o bicho tá caro, né? Aí vida que segue.
É, aqui, eu não sei se vocês se lembram, quando a gente fizemos a plantação do rasteiro, aqui era, ele era plantado aqui no meio. Certo? Você era plantado aqui no meio. Né? Então aí a gente ficou aquele impasse, né? Ou planta uma carreira, ou planta duas carreiras. Moral da história, né? Peguei um tratorito, é porque você não está escutando aqui do outro lado. Não sei se você. É, eu acho que aqui eu acho que vai dar para escutar depois. Tratorzinho manual. É. Então aqui meu irmão teve uma ideia de a gente traçar aqui. Iremos fazer essa experiência aqui, certo? É, enlarguecemos mais o lombo aqui. Sendo que aqui, como você pode analisar, é duas carreiras, né? Certo? Que aqui vai ter uma distância de aproximadamente 50 centímetros. Ou mais, né? Tem carro. Né? Entre uma leira e a outra. E de um espaçamento aqui de um pé para o outro também. 50 centímetros. Então, aí vai ser uma vara desse lado. Justamente. E a outra então, do outro. Vamos passar aqui no meio. É, aqui, né? Nessa cabeça. É, vamos colocar a estaca. Aqui, galera. Ó. A estaca vai ser mesmo aqui. Ó. Aqui em cima, certo? Isso aqui vai ser. A gaiola. Isso, a gaiola. Aí só que aqui ela vai ficar bastante em pé. É. Então, iríamos plantar aqui o HS1020. Só que o HS1020. Ele está com problema de germinação aqui. Então, a última vez que eu pedi o estameu dele para ali, mostra ali aquela ali, ó. É, eu pedi aproximadamente 4 latas, só veio 3 latas. É, moral da história, veio bastante falhado mesmo. Então, aqui é uma experiência. Vou mostrar para vocês aqui a longo prazo como é que vai estar o desenvolvimento desse pepino, certo? E finalizando aqui, sexta-feira, se a Deus querer ficar tudo limpo aqui, essa parte, uma coisa e outra aqui, esse meio aqui, iremos passar um herbicida, certo? Então, a Deus querer, se tiver tudo pronto sexta-feira, se tiver pronto aqui, a gente posta um vídeo novo aí pra vocês. Falando um pouco também do. Falando um pouco ali do HST20 pelo maltrato que teve. Agora ali surpreendeu a gente, viu? Então, falar um pouco pra vocês aí, certo? Beleza? Então, já sabe onde nos encontrar, beleza? Só tenho a agradecer aí, peço desculpa aí nossos seguidores. E tamo junto e misturado. Agradeço aí pelos 4.300, já é mais ou menos. Agradeço aí por vocês estarem dando essa força aí pra gente. Então é isso aí, galera. Cuida, seu menino, a hora. Vai pro adubo.